Olá, Brasil! Meu nome é Célia Sacramento, sou vice-prefeita de Salvador, a primeira capital do Brasil. Estamos aqui no Campo Grande, lugar emblemático de resistência e luta pelos ideais de igualdade, fraternidade e justiça. Hoje é 13 de maio, dia que se comemora em todo o Brasil a abolição da escravidão. Num contrassenso, instalou-se um poder federal, onde em menos de 24 horas já vimos para que veio. Arquivamento de processos para uns e para outros, fórum privilegiado. Sem falar da perda de direitos. Não temos mais Ministério da Cultura, não temos mais Secretaria de Promoção da Igualdade, sequer temos Secretaria da Mulher. E os direitos humanos, como é que fica? É esse o Brasil que nós queremos? Vamos esperar o quê? Por uma pátria livre, vamos lutar, vamos trabalhar juntos e unidos por eleições gerais já.